Hoje vamos falar sobre a computação em nuvem. Você já ouviu falar do termo computação em nuvem? Caso não tenha ouvido falar, possivelmente você utiliza algum serviço baseado em computação em nuvem, mesmo sem você perceber. Se você utiliza, por exemplo, serviços online para poder estar enviando e-mails, editar documentos, ver filmes ou TV, até mesmo para poder estar ouvindo música ou para poder estar armazenando fotos e outros arquivos, é provavelmente que você já utilize a computação em nuvem nesses serviços. Você também sabia que o seu dispositivo móvel utiliza o armazenamento em nuvem? Quando você faz o backup das conversas do WhatsApp, esses dados eles são armazenados na nuvem. E quando você desinstala ou migra de telefone, basta você fazer o login com a conta usada no backup que as mensagens elas voltarão de onde pararam. Nesse vídeo eu estarei falando sobre a computação em nuvem, mais especificamente sobre o armazenamento em nuvem, que cada vez mais está inserido no cotidiano das pessoas. Mas antes de mostrar alguns exemplos de armazenamento em nuvem, vamos entender o que é a computação em nuvem. A computação em nuvem é o fornecimento de serviços de computação, sejam esses serviços servidores de armazenamento, banco de dados, análise e inteligência, e esses serviços eles são disponibilizados pela internet, que representa a nuvem. A computação em nuvem ela utiliza-se de servidores que são conectados aos dispositivos dos usuários, dispositivos esses como smartphone, tablet, computador, notebook, a recursos centralizados. Com isso, esses servidores eles armazenam todos os dados e programas que são necessários para o usuário utilizar. Um exemplo para poder ficar mais claro essa ideia de computação em nuvem, imagine um prédio de apartamentos de aluguel. Os serviços de nuvem eles funcionam como esse prédio, onde que cada inquilino ele aluga o seu próprio espaço com uma infraestrutura que pertence ao proprietário do prédio. Assim, a nuvem ela permite acessar aplicações diferentes sem que essas aplicações elas estejam instaladas em seu dispositivo. Ou seja, a empresa que fornece esse tipo de serviço, ela cuida do desenvolvimento, da manutenção, do armazenamento dos dados. E o usuário cabe apenas acessar, e utilizar desses recursos. Por meio da computação em nuvem, empresas e pessoas elas podem se conectar com facilidade, otimizando todos os seus processos. Assim, várias pessoas trabalham de forma colaborativa em uma mesma plataforma ou até mesmo no mesmo arquivo. Com isso, não existe o risco de comprometer todo o processo, por exemplo, se a sua máquina vir a quebrar ou a dar algum tipo de erro. O armazenamento em nuvem, que é o objetivo desse vídeo, nada mais é do que o armazenamento de arquivos, sejam eles documentos, imagens, vídeos, em um local fora da sua máquina, ou seja, fora do HD do seu computador ou do seu pendrive. Esses arquivos eles ficam armazenados em servidores e que utiliza a internet, que nem eu havia falado anteriormente, para conectar os dispositivos dos usuários aos serviços disponibilizados. Com isso, esses arquivos eles ficam acessíveis o tempo todo e também de qualquer dispositivo que você tenha no momento, seja o smartphone, notebook, tablet ou até mesmo computador, desde que ele esteja conectado com o serviço de armazenamento. Os dados eles ficam armazenados em servidores espalhados pelo mundo e são capazes de oferecer informações a qualquer um que tenha acesso a eles, não importando assim o local aonde é que essas informações estão armazenadas fisicamente. Uma das grandes vantagens do armazenamento em nuvem é que esse serviço ele não requer que as pessoas ou empresas adquiram um hardware para o armazenamento dos arquivos. Atualmente existem diversos serviços
à disposição e com uma variedade de capacidade de armazenamento para empresas e para usuários. Serviços como o Google Drive, o OneDrive, iCloud, Dropbox, Amazon Drive são exemplos de armazenamento em nuvem. O Google Drive ele é disponibilizado pela Google, o OneDrive é oferecido pela Microsoft. Eles são disponibilizados juntamente com outros serviços, como por exemplo uma conta de e-mail, um editor de documentos, ou planilhas, enfim, e outros serviços mais. Em nosso canal a gente tem um vídeo em que eu falo especificamente sobre os serviços disponibilizados pelo Google. Vale a pena você ir lá e conferir. Agora vamos conhecer alguns dos principais serviços de armazenamento em nuvem. Começando então pelo serviço de armazenamento da Google, o Google Drive. Então você precisa ter uma conta criada lá no Google e você passa a ter todos os serviços que a Google disponibiliza lá para você. Você consegue acessar o Google Drive aqui nos apps da Google, ele vai ser mostrado para você nessas opções. Então basta você acessar ele e aí você tem acesso a esse serviço de armazenamento de arquivos. Esses arquivos podem ser documentos de texto, imagens, vídeos, enfim, ele disponibiliza para você de forma gratuita até 15 GB de armazenamento. Caso você queira uma capacidade maior de armazenamento, você precisa adquirir esse serviço pagando uma taxa mensal ou uma taxa anual para poder ter uma quantidade maior de armazenamento. E existem planos específicos com capacidade também específicas de armazenamento caso você venha a precisar. Então, para você poder estar fazendo o upload dos arquivos do seu computador para a nuvem aqui para o Google Drive, você pode estar vindo aqui nessa opção de meu driver ou aqui em novo. Ele te pede se você quer fazer o upload de arquivos ou de uma pasta. Então você pode estar trazendo arquivos específicos ou trazer uma pasta que nela contenha todos os arquivos que você queira colocar na nuvem, ok? Dessa forma ele é inserido aqui para você. Você pode também estar criando pastas para você poder estar organizando as suas informações. O outro serviço é o da Microsoft, então é o OneDrive que você precisa acessar. Lá no site da Microsoft você cria uma conta. Caso você já tenha uma conta lá na Microsoft, você já tem acesso a esses serviços. Então aqui em toda a Microsoft você tem lá OneDrive, Outlook, Skype, enfim, vários outros serviços para você poder estar utilizando. Então vou estar acessando o OneDrive. O serviço da Microsoft, do OneDrive, ele te oferece 5 GB de armazenamento das informações. Então você tem um limite de 5 GB. Caso você queira uma capacidade de armazenamento maior, você pode estar assinando um plano que eles disponibilizam lá para você. Aqui da mesma forma, você pode estar carregando através de arquivos ou de uma pasta, que aí ele é inserido aqui para você poder estar acessando essas informações de qualquer local em que você esteja. Você também tem a opção de estar criando pastas para poder estar organizando e também criar e editar ou desenvolver algum documento de texto, planilhas de Excel ou apresentações, bloco de anotações, enfim, tem vários outros serviços que são disponibilizados junto com o armazenamento, como que nem eu havia falado, uma conta de e-mail e outros serviços mais. O outro serviço que eu havia falado é o Dropbox. O Dropbox ele te oferece uma capacidade de armazenamento um pouco menor, de forma gratuita, mas segue a mesma ideia que você pode estar fazendo assinatura de planos para a sua empresa ou para o seu uso pessoal. Então, esses planos eles variam de acordo com a questão da capacidade. Então, aqui, caso você queira utilizar ou caso você queira fazer assinatura desses planos,
Então, por exemplo, aqui ele disponibiliza lá para você 3 teras de armazenamento com um usuário, 19 dólares por mês. Da mesma forma, existem outras opções aqui, caso você queira utilizar. Todos esses serviços de armazenamento, eles oferecem uma quantidade de armazenamento de forma gratuita, mas você tem a opção de estar adquirindo um plano com uma capacidade ainda maior. Esses três exemplos de armazenamento em nuvem são os mais utilizados, mas existem vários outros, como por exemplo o da Amazon Drive, que também segue a mesma ideia de poder estar fazendo armazenamento de arquivos na nuvem, e também elas oferecem outros tipos de serviço caso você venha a precisar. Então, nesse vídeo a gente pode entender um pouco mais do que é a computação em nuvem, a forma com que você pode estar armazenando os seus arquivos na nuvem e poder estar acessando eles de qualquer local e também de qualquer dispositivo.